Jogando em casa, o Cascavel saiu na frente do Dois Vizinhos neste gol de Hernani, 1-0. No segundo tempo, o Galo empatou após passe de Anderson Negão e gol de Deilton, 1-1. Mas no contra-ataque, Hernandes encontrou Gurgel para fazer 2-1 Cascavel e festa da torcida no ginásio da Neva. Na reta final, o Galo perdeu a bola no goleiro Linha e Hernani avançou para fechar o jogo. Cascavel 3, Dois Vizinhos 1. O Cascavel se classifica para a decisão da Série Ouro 2022.